Salve, salve, galera! Ryze Gamer trazendo mais um vídeo aí pra vocês. No vídeo de hoje aí, a gente vai estar mostrando dois mods top pra download. Como são dois caminhões, eu não vou me alongar muito no vídeo. Então vamos lá, né? Vamos aqui na concessionária aqui, primeiro na concessionária da MAN. Primeiro caminhão aí que a gente vai estar mostrando é esse MAN aí, top, mano. Esse MAN que liberou ele é o Victor, né? Eu vou mostrar aqui o chassis que tem nele aí. Tem um 8x4 aí top, tem suspensão A. Vou clicar nos domes aqui dos opcionais para vocês verem, tem uma porrada de opcionais aí. Mas não vou mexer, galera, até porque, né, senão o vídeo vai ficar muito longo. E tem o vídeo lá do Victor e o vídeo do Marin, né, que liberou o Volvo lá, que é bom vocês assistirem aí para dar aquela moral pros caras aí que estão liberando o mod, beleza? Então tá aqui, mano, tá aí o manzinho aí, quem curte o man, né, tá aí o manzão top aí. Chassi, monte de chassi, tem os motores aí, tem ronco, tá aqui também as transmissões. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo o link do pack de som que eu estou usando aí, caso vocês queiram, né? Tá aí os opcionais, o interior padrão mesmo, tá ligado? Tá o manzinho aqui. E agora vamos ali na Volvo ali, para vocês darem uma conferida, né, mano? O Marinho também atualizou o Volvo dele aí com 1.37. Tá bem da hora. Vamos visitar a concessionária aqui. Aí vai aparecer dessa forma aqui, né? Aí você vai lá, né? Escolhe aí os opcionais que você quer. Tem suspensão a ar para quem gosta, tem 6x2, 6x2x4, 6x2 traseiro, 6x4 central. O 8x4 não está editado nesse caso, e tem o 6x2 ali com chassi alongadão aqui, mas tem esse eixo direcional ali, fica zoado, então é melhor você colocar aqui o BR, né, mano? Opcionais também, tem uma porrada de opcionais, está compatível com alguns itens da DLC aí, ó. Se você observar aqui, dá para colocar aquela gradona cromada ali, ó, se você quiser e tal. Dá pra eu colocar essa a grade pintável, né, na cor do caminhão ali. Tem aqui também essa grade lateral aqui, da frontal, melhor dizendo, com o logo, né. Você pode escolher se você vai querer pintável ou preto, ela vai pintar a lateral aqui. Tem uns opcionais aí também. Bem da hora, defletor aí, ó, você pode colocar ele levantado. Defletor normal, aí você vem aqui do lado aqui, você coloca ele com a lateral aberta aqui ou recolhido. Então tá aí, do lado de cá você vai ter os nomes dos tanques aqui, ó. Aqui bem na pontinha tem um opcional de tanque. Se você quiser colocar a lateral ali, aquela saia lateral da DLC, tá compatível, caso você tenha, mas aí é gosto, né? Os paralama aí. Tem os PX aí, os rodoalha, melhor dizendo. PX aqui também, os PXão animado aí. Então, galera, tá aí, né, os dois mods top aí. Lembrando que pra galera que gosta de skin aí, tá compatível com as pinturas aí, tá tudo funcionando de boa. A gente tava aí com o Volvo ali no início do vídeo ali, com a skin que veio lá na DLC, né. Então tá aí, mano, dois mods da hora aí pra vocês. Espero que vocês curtam, dois mods gratuitos aí. Um Volvo e um MAN no estilo brasileiro. O MAN editado pelo Victor e o Volvo pelo Marinho aí, atualização aí lá do Marinho, beleza? Então espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, um videozão rápido mesmo, até porque hoje a gente vai ter uma live top aí, provavelmente mostrando o pack de caminhões lá do Souza, né, mano? Mais tarde aí, beleza? Então espero que vocês tenham curtido. Ryze Gamer, valeu, tamo junto e eu fui!